5 dicas garantidas para você que quer começar a vender no WhatsApp ou para você que já vende no WhatsApp. Eu sou Rafael Souza da Universidade de E-commerce e se você é novo aqui no canal, eu peço para você se inscrever porque toda semana a gente tem aulas novas, a gente tem muito conteúdo que com certeza vai ajudar a você ter sucesso com o seu negócio, a você ter sucesso com o seu e-commerce. A dica número 1 é para que todo contato que você for cadastrar no seu WhatsApp, clientes ou pessoas que estão interessadas no seu produto, você pedir para essa pessoa, para essa cliente, também cadastrar o seu número na agenda do telefone dela. Por que isso? Porque quando você faz uma lista de transmissão, que você vai enviar mensagens para essa lista de transmissão, somente as pessoas que tiverem o seu número cadastrado na agenda do telefone dela vai receber a sua mensagem. Se a pessoa não tiver o seu número cadastrado na agenda dela, ela não recebe a mensagem que você mandou nessa lista de transmissão. Então é essencial que você peça isso para todo novo contato que você cadastrar no seu WhatsApp, porque dessa maneira você vai conseguir ter muito mais alcance, você vai entregar suas mensagens para muito mais pessoas. A dica número 2 é você já ter conteúdos pré-cadastrados para você mandar para as pessoas. Então você já ter textos prontos de dúvidas frequentes, porque quando as pessoas entrarem em contato com você no WhatsApp, elas vão fazer perguntas que normalmente são perguntas parecidas. Então você já ter as mensagens, né, as respostas pré-prontas, claro que você pode adaptar uma resposta ou outra dependendo da pergunta, mas já ter o contexto meio que formatado vai agilizar demais o seu atendimento. Inclusive você pode ter vídeos, você pode ter áudios já pré-prontos, porque isso ajuda demais quando você for responder os seus clientes, tanto na agilidade, na produtividade, e quando você tem vídeo, quando você tem áudio, também ajuda no engajamento, né? Fica mais humanizado o seu atendimento, as suas respostas para os seus clientes. A dica número 3 é você usar o WhatsApp Business ao invés do WhatsApp tradicional, quando você tem um negócio. Por quê? No WhatsApp Business você tem vários recursos para negócio, você consegue deixar cadastrado mensagens prontas, né, mensagens programadas, o seu horário de atendimento, você consegue classificar, né, as pessoas que estão cadastradas no seu WhatsApp, você consegue criar tags e marcar essas pessoas. Por exemplo, você pode pôr ali, cadastrar, né, criar uma tag com o perfil de cliente, que é o cliente que gosta de produtos do tipo X, e aí outra tag, clientes que gostam do produto Y, e aí você vai marcando os clientes para você poder segmentar os seus clientes dentro do WhatsApp. Isso ajuda demais na forma como você vai se comunicar e na sua assertividade das mensagens de acordo com o grupo, com o tipo de cliente que você tem contato. Você também consegue cadastrar o endereço, né, do seu negócio. Então é muitos recursos, relatórios você consegue ter acesso, são muitos recursos, são muito indicados para quem tem um negócio e deseja atuar de maneira profissional com o WhatsApp. A dica número 4 é para você aumentar o número de pessoas que estão falando com você dentro do WhatsApp, você falar com mais pessoas, né? É você convidar as pessoas, os seus clientes que interagem com você em outros locais, por exemplo, no seu Instagram, no seu Facebook, YouTube, na sua loja, no seu blog, a se cadastrarem no seu WhatsApp. Porque quanto mais pessoas você tiver dentro do seu WhatsApp, mais pessoas você consegue falar diretamente, porque a entregabilidade das mensagens que você manda pelo WhatsApp é muito maior do que qualquer outro local. Você entrega as mensagens para praticamente 100% das pessoas que estão cadastradas no seu WhatsApp. Diferente do Instagram, diferente de e-mail, que você não vai conseguir esse alcance todo. Então você chamar as pessoas, convidar elas para fazer parte da sua lista de transmissão, para fazer parte da sua lista VIP do WhatsApp, é muito importante porque você vai conseguir falar com muito mais pessoas e uma assertividade muito maior do que qualquer outra mídia. E a quinta dica é você não ficar só esperando o seu cliente entrar em contato com você em mensagem do WhatsApp. Você também produzir conteúdo e enviar para esses seus clientes. Então você pode e deve atualizar o seu status do WhatsApp. O status do WhatsApp é como se fosse o Stories do Instagram, né? Onde você consegue fazer várias publicações que elas ficam 24 horas disponíveis e você pode achar que as pessoas não veem os status do WhatsApp, mas cada vez mais pessoas estão sim acompanhando e visualizando o status do WhatsApp. E aí dessa maneira você consegue ter uma publicação constante. E você também fazer envios de conteúdos na sua lista de transmissão. Não só enviar as novidades, enviar as questões do seu produto, mas também enviar conteúdo, dicas que ajudam o seu público, ajudam o seu mercado com informações relevantes para ele. Então essas foram as 5 dicas que são garantidas que se você aplicar essas dicas, você vai conseguir melhorar os seus resultados. Essas dicas já foram testadas por vários negócios que eu conheço, que eu participo, e todos deram muito resultado. Então eu queria que você também deixasse seu comentário aqui embaixo, se você já usa alguma dica, se você tem alguma dica adicional, alguma coisa a compartilhar com a gente para ajudar as pessoas a terem mais resultados com as estratégias de WhatsApp delas, beleza? É isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Valeu, até a próxima aula.